Oi, gente, tudo bom? Hoje eu vim falar de uma vez uma coisa que eu tô falando pra todo mundo, né? Que tem ele parece Cocker e Collie. Só que agora eu decidi que pode ser qualquer raça. E eu tava pensando, tipo, fazer um vídeo, tipo um vídeo mesmo, e você fazer tipo um vídeo longo, né? E nesse vídeo longo, você vai postar, tipo, uma foto dos seus casais LPS. Pode ser gato e coelho, gato e rato, gato e. Pode ser. Então, eu vou fazer um vídeo assim, né? Falando como é que você deve fazer. E vai ser, tipo, um vídeo não falando como é que você deve fazer. Mas vai ser, tipo, um vídeo como você vai fazer. Tipo, você vai estar lá o vídeo, você vai só ter que fazer um igual. Só que com seus LPS. E se vocês tenham gostado, eu vou postar o vídeo, tá? E muito obrigada mesmo pelos 30 inscritos. Espero que o canal continue crescendo. E foi isso, gente. Tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, beijinhos.